Olá! O repórter Justiça de hoje vai falar sobre um produto que mexe com o dia a dia de cada um de nós, o combustível. Mesmo quem não tem carro é impactado de alguma forma pelos preços de gasolina, etanol e óleo diesel. A reportagem de Tiago Nolasco também mostra que em várias cidades brasileiras foi constatada a combinação de preços feita por donos de postos. Acompanhe. Este vai-e-vem só é possível com uma parada básica. Só que a cada dia, parar no posto para abastecer custa mais. Aí eu rodo, um dia dá para rodar de 90 a 120 quilômetros por dia que eu gasto. E tá saindo pesado no fim do mês o combustível? O meu lucrozinho vai todo na as bombas. Você já tem uma ideia de quanto está gastando aí por mês? Gasta uma faixa de 900 a 1.200 reais. Uma das pessoas que ficou no sufoco por conta do preço da gasolina é a Milene. Ela é representante comercial e o carro é um companheiro inseparável no trabalho. Exorbitante. Tem semana que eu penso a semana toda em ficar só em casa, só no telefone, porque se eu sair um pouquinho eu gasto muito com gasolina. É um dinheiro que eu poderia estar usando para outras coisas. E bem que a Milene tenta não gastar tanto com gasolina. Para isso, vive ligando para os clientes. É o fundo reto. Se você quiser, eu tenho o fundo estrela também. O problema foi que a conta de telefone também aumentou. Meu plano era mais ou menos 160, agora está vindo 220, 230 veio esse mês agora. De acordo com o levantamento semanal feito pela Agência Nacional do Petróleo, no início de fevereiro, a gasolina custava, em média, no país R$ 3,70. O etanol, quase R$ 2,79. E o diesel S10, R$ 13,15. Esse combustível está um absurdo, porque não tem lógica. O barril lá fora, nos Estados Unidos, está baixo. E aqui aumentar esse valor que está fora do normal. Não tem como manter um carro assim. No mundo inteiro, a gasolina diminui. Só no nosso país que aumenta. E aí? Os preços estão acima da média do mercado internacional. É que o petróleo é vendido hoje a cerca de 30 dólares o barril. O produto era comercializado na faixa de 110 dólares. O diretor do Centro de Estudos em Regulação de Mercados da Universidade de Brasília acompanha essas variações. Ele diz que a cotação do petróleo caiu por diversos fatores, como o desenvolvimento de fontes alternativas de energia e também por conta da maior oferta do produto. Junto com isso, você tem razões geopolíticas, né? Então você tem agora o Irã voltando ao mercado internacional, né? Ele vai aumenta a oferta, e a Arábia Saudita está numa estratégia de ampliar a sua oferta, também por objetivos geopolíticos. Paulo César também explica por que estamos pagando mais pelos combustíveis, já que os preços caíram lá fora. Como uma estratégia de recuperação da Petrobras, né, e até tentando recuperar um pouco a estratégia de estabilidade de longo prazo, o governo está mantendo os preços dos combustíveis altos. Só que essa política ela não está corretamente desenhada, porque o objetivo é estabilizar o preço do combustível, mantendo que o preço do combustível no Brasil, em média, seja semelhante ao preço do combustível, em média, internacional. E nós estamos com um cenário de que, por muitos anos, o preço do combustível não vai voltar aos patamares anteriores que justificariam o preço do combustível nos níveis atuais. O sistema de levantamento de preços da ANP também faz a verificação dos valores praticados por estados. Na média, a gasolina mais barata do país é vendida em Santa Catarina, R$ 3,52. Em seguida, vem os estados de São Paulo e o Mato Grosso do Sul. Em compensação, a mais cara, em média, é a do Acre, R$ 4,07. Na sequência, vem a do Distrito Federal, R$ 13,96, e a do Pará, R$ 13,95. A agência contrata uma empresa terceirizada. Essa empresa faz por amostragem. É o acompanhamento de vários postos, né, em todas as regiões do país. Pode ser acompanhado pelo site da ANP e está lá informando não só a região, como os postos que foram identificados.
Nós fomos aos postos de Brasília. Aqui, além das reclamações com valor considerado alto, muitos acreditam que existe combinação de preços. É, infelizmente é um cartel, acredito eu, né, que é complicado, complicado. Não precisa nem achar, é só você pegar e ver que todos os postos estão com o mesmo preço. Será que isso, todo mundo tem o mesmo gasto, tem os mesmos, como podemos dizer, os mesmos encargos para ter o mesmo preço? Ou será que é uma coisa que já vem rolando em Brasília há muitos anos e a gente sabe, mas ninguém toma providência? E a legislação proíbe estas práticas. A Lei 12.529 de 2011 reestruturou o Sistema Brasileiro de Defesa da Concorrência. E a Lei 8.137 de 90 define os crimes contra a ordem tributária, econômica e as relações de consumo. As penalidades não ficam só na área administrativa, mas na criminal também. Para esclarecer este tema, conversamos com um advogado especialista em direito da concorrência. A pena é a pena de multa e pena de reclusão de 2 a 5 anos. Antigamente era a pena de multa ou reclusão de 2 a 5 anos. Então houve efetivamente um aumento substancial nessa pena. Ele também explica como funcionam as investigações de cartel. É comum as pessoas entenderem porque os preços são os mesmos. Isso é prova definitiva de que as empresas fizeram um acordo, mas isso não é o caso. O cartel só existe se houver um acerto entre as empresas para fixar o preço ou dividir mercados ou alguma outra conduta anticompetitiva. E para comprovar a formação de cartel? Por exemplo, eu tenho uma troca de e-mails em que eu mando um e-mail para o meu concorrente dizendo: olha, eu vou aumentar o meu preço em 5%, eu quero que você faça o mesmo. Aí ele me responde dizendo: sim, vou aumentar. Essa é uma prova direta de cartel. Mas é muito difícil você conseguir essas provas, né? Porque são documentos internos, você não tem acesso externamente a esse tipo de prova. Por isso que as autoridades procuram, por meio de buscas e apreensões, identificar nas empresas provas diretas de conluio. O órgão responsável por esse tipo de investigação é o CAD, o Conselho Administrativo de Defesa Econômica. Conversamos com o coordenador-geral de análise antitruste. O CAD, ele investiga cartéis em revenda de combustíveis basicamente de duas maneiras. Indo atrás dos indícios, né, a gente utiliza o site da ANP, que tem a pesquisa semanal de preços em diversos municípios do Brasil. Então nós analisamos aqueles dados que estão no site e a partir de um cálculo nosso, de uma fórmula que nós temos aqui, nós verificamos se há indícios ou não de cartel, né? Se os preços estão uniformes, se há pouca variação entre os postos e se há elevação de margens. Do mesmo modo, a ANP também é acionada por diversos órgãos públicos para que ela produza um relatório, uma nota técnica sobre a possibilidade de estar ocorrendo cartel. Então, a partir dos dados dela mesma, ela faz uma nota e depois ela nos encaminha. E ao contrário do que muitos motoristas pensam, não é só quando os preços estão iguais que se investiga a formação de cartel. A margem de lucro é um dos principais itens analisados. Então, se a gente for analisar somente pelo lado do preço, praticamente você vai entender que tem cartel no Brasil inteiro, porque os preços são próximos. Então, a gente faz uma análise não só dos preços próximos, mas também se há uma elevação de margem, ou seja, se o lucro dos postos está excessivo. Essa conta, basicamente, a gente pega o preço que os postos estão praticando e analisa em face dos preços que eles estão comprando as distribuidoras. E são através das investigações que o CAD toma ações práticas. No Distrito Federal foi adotada uma medida preventiva de intervenção numa rede de postos. Um novo administrador vai assumir a empresa por 6 meses. O prazo ainda pode ser prorrogado. O objetivo é evitar a ação do cartel, porque há a suspeita de que, mesmo após o início das investigações, a combinação de preços continuou ocorrendo. O que a gente verificou foi que na virada do ano, né, entre 2015 e 2016, houve um aumento do ICMS por parte do governo local, né, de 3 pontos percentuais. Em mercados competitivos, geralmente, os postos revendedores repassam ou repassam em parte esse aumento. Por que que repassa em parte? Porque como o mercado é muito competitivo, o empresário não tem certeza se ele vai conseguir impor aquele preço ao consumidor, já que existem muitos concorrentes no mercado. Em Brasília ocorreu o contrário. O repasse foi além do aumento do ICMS. Este trabalho não é feito só na capital do país.
Em São Luís do Maranhão, houve investigação do Ministério Público que encaminhou provas ao CAD. Ficou comprovado que o cartel na cidade era coordenado pelo Sindicato dos Postos. Em Belo Horizonte, o Ministério Público, CAD e Polícia Federal fizeram investigação e também encontraram provas da existência de cartel. Na cidade de Joinville, em Santa Catarina, também apurada a existência de cartel. A investigação teve início após interceptações telefônicas. O CAD instaurou o processo administrativo. Está cada vez mais difícil, né? Porque as pessoas envolvidas no cartel têm ciência de que seus atos são ilícitos e eles sabem que o objeto do cartel é a combinação de preços. Então eles evitam, de qualquer forma, tentar demonstrar essa combinação. E a combinação necessariamente é uma forma de comunicação entre eles. O CAD é muito ativo no combate ao cartel e outras práticas anticompetitivas, especialmente por meio do programa de leniência, que é o mecanismo previsto na lei para conferir, muitas vezes, imunidade às empresas que denunciam um cartel no qual elas participam em troca de provas contra os demais. No próximo bloco, veja o que fazer para evitar combustíveis adulterados. O Repórter Justiça volta daqui a pouco.